ia mandar um grau, só que eu tô. O trem moiou e tá zoado. I got broads in Atlanta, just to be in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the family. Legacies. E faleceu. Ô louco, velho, falei que você tá morando. Se envolveu com a gente, só pra poder curtir.